Eu sou Alexis Pagliarini, eu sou diretor superintendente da FENAPRO, Federação Nacional das Agências de Propaganda. Minha dica que eu tenho para quem está começando é o seguinte: primeiro, acredite, a indústria criativa é o futuro do mundo. Os negócios estão passando por uma revolução contínua, os ciclos de mudança são cada vez mais curtos e ganhará essa luta quem estiver ligado à criatividade. Pense sempre na agência de propaganda, na agência de comunicação, na agência que vai se tratar dos assuntos cliente e público final, como sempre uma opção de trabalho muito importante. É um ambiente muito bom de se trabalhar, a indústria criativa é sempre muito excitante, mas não pense que é moleza, né? Hoje em dia, para a gente vingar em qualquer profissão que seja, em qualquer negócio, é preciso muita dedicação, mas acredite, o mundo da criatividade é que vai prevalecer daqui para frente.